Oi, gente, tudo bem? Eu sou o professor Rodrigo Penante. Eu acho que vocês sentiram saudade de mim, né? Fazia tempo que eu não fazia um vídeo do quadro Descobrindo Canais. Tive alguns problemas aí, mas eu tô voltando aqui, né, gente? Então, bora pro Descobrindo Canais, parte 5. Pessoal, antes de eu começar o vídeo, eu queria falar que normalmente eu vou nos canais e comento no último vídeo desse quadro. Entenderam? Ou seja, eu vou aqui, vejo lá os meus vídeos, né? Vou mostrar aqui para vocês como é que eu faço. Porque são tantos canais que são parceiros e às vezes não dá para me comentar todo mundo. Então, para não ser injusto, eu sempre comento nos quer dizer, eu sempre vou comentar naqueles canais que pediram para mim, né? E que comentaram no último vídeo. Eu vou aqui no último vídeo que eu posto, né? Que verifico as pessoas que estão comentando, escolho alguns e vou lá e comento. Tá. Outra coisa, tem muita gente que pergunta, mas Rodrigo, como é que tu consegue manter essa parceria? Gente, é assim, eu já gerenciei empresas, gerenciei até hoje, mas o que que eu faço? Eu tenho uma planilha com todos os canais parceiros, né, que eu faço ou que meus divulgadores fizeram. Então é assim que eu administro todos os canais. Como vocês podem ver aqui, eu tenho aqui o nome do canal, o código, né, se é do Brasil, se é de outro país, o DDD, o número e a data que eu fiz essa parceria. É assim que eu administro o meu canal e as minhas parcerias, né? Então não se preocupe que eu não vou esquecer de ninguém aqui, eu sempre vou me lembrar de todos. Às vezes, aqui por cor eu mudo. Aqui azul é do meu primeiro divulgador. Branco é o que eu mesmo consegui. Vermelho é o que eu ainda não comprovei ainda se é escrito no meu canal. Verde é do meu segundo divulgador. Então é assim que eu administro. Então, chega de papo, roda a vinheta aí. Então vamos lá, pessoal, para o primeiro vídeo. Pessoal, esse canal aqui é um canal de um parceiro meu. Ele é aqui do Pará também. E o que acontece? Vou fazer até propaganda dele, né? Quem aí percebeu a miniatura aí do meu canal, não sei como se chama, né? A imagem, ela mudou. E quem fez essa nova imagem para mim foi esse rapaz aqui. Eu vou ver aqui o canal dele, Igarapé Panema. Sobre. Ainda não tem descrição. O nome do canal é Igarapé Panema. Ele tem 23 inscritos, gente. Bora dar uma ajuda pro parceiro, pra ver se ele consegue primeiro. Os 100 inscritos dele, né? Vídeos. Ele não faz nada. Leu. Mais lixo. Tá da onde, cara? Peraí, os caras não se conhecem. Ah, eu só sei. Peraí, deixa eu ver o nome do vídeo. Folcloricadori. Ah, entendi. Assim, meu velho amigo. Como é que anda a vida? Tá bem a vida. Não espero que seja sobre matar bicho, tá? Tudo bem, não. Olha a hora que você vem me aparecer aqui. Para 2 anos. São 4, querido. Olha,
conseguir. Esse boto é burro, né, Matias? Tive que fazer essa reunião aqui, tive que convocar vocês aqui, porque estamos tendo problema de queimada. Por causa disso, o Curupira morreu, nosso amigo Curupira morreu. Meu Deus. Morreu nessas queimadas, nesses desmatamentos. Mataram o Curupira. Olha o que ele está fazendo aqui. Olha, inundou. Eu acho que é um vídeo onde misturou várias lendas, né, do folclore, e tá fazendo um vídeo sobre ambiente, pelo meio ambiente, né? Gostei, ótima iniciativa. Já comentei aqui embaixo. Vídeo puro paraense, cara. Bom, canal Igarapé-Ipanema, 23 inscritos. Bora dar uma ajuda lá pro nosso amigo. Quem quer ver o resto aqui do vídeo, só entra lá no canal dele, Folcronicadores. Clica lá. Então bora pro próximo vídeo. Deixa eu ver aqui. Pessoal, como eu já falei, os vídeos que eu visito são os vídeos que comentam lá, né, nos últimos vídeos do Descobrindo Canais. Bora ver aqui. Bora lá. Ah, esse daqui é bom. Muito bom. Thiago Alves Paz. Gente, esse canal eu adoro. Gosto muito desse canal. Como vocês podem ver, eu já vi alguns vídeos aqui novos, antigos. É um canal que fala sobre direito, acho que é mais ou menos, vou ver agora a descrição dele aqui, vou ler para vocês. Aqui você encontra comentários sobre música, futebol, direito e atualidade. Ah, então aí não fala só de direito, fala também de música, futebol e atualidade. Eu gosto mais desse canal por causa que ele fala de várias leis relacionadas ao direito e coisas também do nosso dia a dia, coisas que eu nem sabia que existia. Então é um canal ótimo, gente. Sejam muito bem-vindos a mais um encontro, mais uma dica de processo penal. E o nosso encontro de hoje, pessoal, a gente vai falar sobre a síndrome de Dom Casmurro no processo penal. É mais um paralelo aí entre a literatura brasileira e o direito. Pessoal, antes de a gente falar sobre essa síndrome no processo penal, vamos fazer aqui um paralelo com o juiz das garantias, também, que foi instituído aí pela Lei 13.964, de 2019, no conhecido pacote anticrime aí do ex-ministro Moro, que não fazia parte do pacote, na verdade, foi emendado depois e aprovado. Então a gente vai fazer esse paralelo com o juiz das garantias e a síndrome de Dom Casmurro no processo penal. Pessoal, o principal argumento, né, a principal justificativa para se... Nem sabia que existia essa síndrome, gente. Na verdade, quando eu li esse vídeo, acho que você quer alguma coisa relacionada à doença, mas não, relacionado ao direito, vivendo e aprendendo. Instituir o juiz das garantias foi para que se pudesse assegurar a imparcialidade, isenção e imparcialidade do juiz, da instrução e julgamento, no processo. Na fase pré-processual, você teria, então, um juiz que seria responsável pelo controle de legalidade ali na fase investigativa, na fase do inquérito, incluindo aí as providências cautelares, como prisão preventiva, prisão temporária, própria custódia, busca e apreensão, enfim. Interessante. Gente, esse vídeo aqui, ele é ótimo, vou assistir depois de tudo aí. Olha, canal Thiago Alves Paz, é um ótimo canal, pessoal. Vamos lá, aumentar o número de inscritos desse canal. Já comentei aqui também, até me responder. Aí o cara, obrigado, Matic Live. Obrigado. Vai saber, mano, tu vai saber. Então, quem quiser ver esse vídeo aqui por completo, entra lá no canal Thiago Alves Paz, no vídeo Síndrome de Dom Casmurro no processo penal. Bora lá pro próximo.
É. Próximo vídeo. Fox Animações. Tá. É, tá dando errado aqui. Vídeo bem curtos para ver sobre o que é. Oi galera, tudo bem? Espero que sim, pois bem-vindo ao meu canal. Então vamos lá. Adoro essas aberturas, gente. No caso são intro, né? Adoro abertura agitada. Eita! Toma-te. Mano! Eita! Ai! Que foi isso? O cara cagou. Ele cagou no outro boneco. Bora continuar, bora continuar. Ah, pensei que ia cortar a cabeça. Meu Deus, esse vídeo tem muita loucura. Ele cortou a cabeça do cara. Cortou. Kamehameha. Acabou se envolver todo o vídeo. E aí vocês. Vou dar spoiler pra vocês aqui do vídeo, né? Gente, o canal é o Fox Animações. Tem 55 inscritos. Esse vídeo que eu tô vendo é o vídeo Animação Stick Fight. Especial 54 inscritos. Música na descrição. Eu até comentei aqui. Tá no caso de no canal. Muito legal. Valeu. Não, esse canal... Gostei. Gostei mesmo desse canal. Vamos pro próximo. Eu já curti? Ainda não curti. Esse vídeo eu ainda não tinha visto aí por completo. Ah, tá aqui. Senhor Gangster. Ah, tá aqui. Senhor Gangster e MVU 2020. Bora lá. Eu até me esqueci qual foi o último vídeo que eu já vi. Bora esse daqui. Voltar aqui, esse vídeo aqui a maioria eu já vi. Estamos aqui. INVU 2020. Então, galera, hoje eu vou gravar um vídeo do Sr. Gangster. Depois de muito tempo sem gravar um vídeo no canal, quase um mês.
Meu Deus. Meu último vídeo teve quase semana, eu acho. Que foi aquele do Sr. Gags assistindo comigo pelo Rage. Então, galera, hoje eu vou gravar um vídeo do Sr. Gags se curtindo na praia. Mas antes de começar o vídeo, por favor, quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal. E quem já é inscrito no canal, deixa aquele like para dar aquela moral pro Sr. Gags. Porque é muito importante para o canal e para o crescimento do conteúdo. Claro. Então é isso, galera. Vamos para a enrolação e toca a vinheta! Eu pensei que aquela fosse a vinheta. Eu não tô com essa dúvida, gente. Então a vinheta depois te fala... Não, intro e abertura. Né? É. Tô confuso. Bora continuar. Tá conversando pelo zap, é? Eu quero ver a dança, pensei que tinha dança aqui. Água. Bora sim, o Gagast, dança aí. Ah. Agora! Mentira, que sou diferente, que gosta da gente, eu vou acreditar. Ai, meu Deus, que engraçado. Não precisa estar nem aqui quando eu acordar. Põe mais uma noite aí na conta da loucura. Se o desejo é quem vai levar a culpa do cabelo pra buscar. E me escutar, teus olhos passeando no teu... Legal. Eu não tinha visto esse tipo de vídeos assim, primeira vez. O problema mesmo é na monetização, porque se não tiver direitos autorais da música, aí pega mal. Já comentei. Já curti esse vídeo. Esqueci, né? Não esqueço. Canal Sr. Gangst IMVU 2020, tudo maiúsculo. 250 inscritos. Bora lá tentar bater os 500, né? Então dá uma ajuda aí pro canal. E aí me esqueceu, né? Coisa de divulgação, né? Agora sim. Bora pro próximo. Esse vídeo aqui eu já dei uma olhada, mas não entendi muito. Tá com uma cuba de ovo? Ela tá fazendo um buraco? Amor! O que você tá fazendo? Ela tá fazendo um buraco. Tem uma cuba de ovo. O que será que ela vai plantar? Ou fazer? Bom, isso nós temos que descobrir acessando o canal Alex Netos. O nome do vídeo 046, Bia Agro. Já comentei aqui. Então, gente... Esses são os vídeos que eu descobri hoje, no caso, descobri no canais. Não se esqueça de curtir, compartilhar, comentar aqui nesse último vídeo pro seu canal também. Se o seu canal tá pequeno, coloque bem aqui pra gente divulgar um pouco mais, pra crescer. E assim crescemos todos juntos. Ok? Espero que vocês tenham gostado de hoje, desse quadro. E tamo juntos. Tchau!